Essa aqui, ela foi toda criada pela IA, toda. Nós jogamos lá no prompt que a gente queria uma peça em formato de folha, tá vendo? Com pedras ao meio e na base que fosse leve, mas que fosse um brinco grande. Aí ela deu várias e a gente escolheu esse daqui. Ele tem o formato de mapa aqui, ó, Olha, é que é o verdade. nosso mapa do Brasil. Ah, isso! Lindo! Pois é, a paixão que nós temos pelo Brasil. Então, é o formato de mapa e com essa folha. Empreendedora brasileira. Eu amo o Brasil. E este, com muito orgulho, terminando a nossa expedição em Goiânia, com essa turma que eu chamo de crema de la crema, dentro de onde tudo isso começou. A intenção de colocar IA generativa dentro de uma empresa tradicional, sem precisar falar de tech, entendendo que isso é cultural. Estou aqui com o time, com muito orgulho, e vou ensinar um pouquinho sobre cultura para time da Herrera, que usa IA, que me deixou orgulhoso. Todos os departamentos, né, Pedrão? Sim. Não teve nenhum departamento, desde do suprimento da fábrica até o comercial, que não disse que já está usando, que sabe o que que é. Um ano de trabalho cultural todos os dias. Então, eu vou explicar para elas que é o seguinte, ó, tá vendo aqui? Então, escuta. 3, 2, 1 e... Herrera Brasil! Quero dizer que eu admiro muito o trabalho de vocês e eu tenho certeza que a IA Brasil veio para brilhar muito, ensinar muito todos nós. Eu já aprendi muito, a nossa empresa já aprendeu muito. Eu tenho orgulho do trabalho do meu marido, da paixão que ele tem por essa meta dele, sabe? Paixão mesmo. Foram anos. A paixão é por você, meu bem. O resto é trabalho. Você! Ah! Esqueceu tanto meu aniversário por causa da IA. Isso daqui foi o registro do nosso último lançamento, atendimento com atacadistas do Brasil todo. A gente deixou a tinta e todas as clientes que vieram, que participaram, deixaram a sua digital, que fica marcado no quadro. Ah, isso é dedo! É o dedo de cada uma das clientes atacadistas de todos os estados. São elas, e não por coincidência, na nossa camiseta, que é uma árvore, ficou parecendo com a logo da IA Brasil, né? Um verde, um amarelo discreto, né? Vindo pro lado do dourado. E elas são o significado de toda a árvore, que é a herreira que provei isso daqui. Muito bom. Bora! Bora! Não, primeira vez que eu venho, pô, faz... Herrera! Alore! Descer aqui! É aí, Brasil! Abra! Aqui, aqui, aqui! O que, que a gente vai fazer aqui? O que, que a gente vai fazer aqui? Vai ver a IA em todos os departamentos, da fábrica ao comercial. Aê! Auditoria! Entrando aqui na Herrera, olha que lindo! Onde a gente está? Bem-vindos à Herrera. Olha que lindo! Isso aqui, olha que linda! Olha que lindo! Oi! Me falaram que aqui não se usa IA aqui. Aqui usa? Não, sério? Usa! Falaram que não se usa nada de IA. Olha que maravilha! Sério? Olha que lindo isso aqui, meu! Uau! Uau! Olha, tudo bem? Tô filmando aqui. Vocês são... Olá, boa tarde. Do atendimento? Sim. Alore. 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 Muito bem. Vendendo muito, vendeu bem hoje. Demais, demais. Muito, muito bom. Olha que linda essas joias aqui, meu. Pô, vou ter que comprar um negócio aqui, hein? E aí? Agora eu trouxe um reforço. Agora eu trouxe um reforço. Vocês falam que vocês não usam IA aqui. É só eu falar que ninguém usa IA aqui. Eu falei pra ela que vocês me bateram, que vocês me botaram pra fora daqui. E foi você sair que a gente começou a falar. Boa. Vamos lá então, vamos de trás pra frente pra vocês conhecerem tudo lá. De dentro pra fora, gente, pode brincar aí, Pedro, porque... É segredo? Não, porque nós estamos caminhando, se quiser filmar também, nós vamos mostrar de fora pra dentro, né? Olha que lindo! Aqui que constrói, aqui que é a fábrica. O pessoal vai fazer uma entrevista. Pode entrar e fazer entrevista. Isso é estudo. Meu Deus, era meu sonho de conhecer. É mesmo? Eu vi o Instagram, o Alexandre botou, pilhou a nossa cabeça com inteligência artificial e agora a gente. Ele falou que ninguém usa inteligência artificial aqui. Alexandre, cadê Alexandre? Vem aqui, Alexandre! Correu. É, Alexandre! Ele falou que ninguém usa aqui, que foi difícil. Como é que se usa aqui? Pode falar,
bem, nós fizemos tão bem a nossa tarefa de casa, você vê que gracinha no chat GPT, já curiou? O quê? Não. O nosso chat GPT pago daqui? Não. Todo mundo tá usando, você deixou o melhor recado de todos. Ah, é? Ali acabaram de me falar, depois que você foi embora, a gente começou a usar. Ah, realmente, tudo feito com IA, isso aqui, ó. Tudo feito, desde o planejamento estratégico, a gente fez toda essa escrita que está aí, foi com toda a descrição. Você prometeu a quantidade, né? Você prometeu a quantidade. Não, ela está com medo, porque ela viu que é muita gente. Aqui também, ó, essa aqui já era tech, mas mesmo assim, você usa o GPT? Na entrevista ela falou, não, uso, mas depois... Eu falei, deixa eu falar, os resistentes daqui, gente, as pessoas, os chucros, estão todo mundo usando, de verdade. O negócio está funcionando bom demais. E os designs lá também sendo feitos na imagem, né? Ah, nossa, aqui, peraí. Olha lá, aquela joia lá foi feita totalmente... Olha aqui. Essa aí, ó. Olha isso aqui, gente. Ah, é, que tá lá, é a mesma, né? Esse aqui também, ó. Que agora ondas, eu sou designer também. Das ondas do mar. O que faz o balanço das ondas. Das ondas do mar. Olha, que lindo. Ele foi prontinho. Prontinho de joias, pô. Sou um pouco criado. Gente, obrigado, vocês me deixaram orgulhosos agora. Nossa, você tava lá sumido, cara. Mas tá entendendo. Deixa não, né? Não, agora a gente roubou ele. Ele foi tão bem case aqui, né? O processo seletivo dele para vir para a Brasília, ela falou assim, a gente mostra, vai lá ver, foto. Mostra que você usou, que você não pode ter... Ele viu o nosso vídeo da criação? Deve ter visto. Viu? Ele tava lá no fórum. Então, tava no fórum, fora. Tava lá no fórum. Um vídeo maravilhoso, e a Karine foi lá, e quando a Karine apresentou o que ela tava fazendo, aí mandou pro grupo da empresa, todo mundo falou, nossa, você arrasa, parabéns. Venceu. E a gente agradece por isso hoje. Tava tudo errado. Aqui é Herreira, qual que é a diferença de uma para outra? Tchanã, trouxe reforço! Tchanã! Pedrão, faz entrevista! E aí, como é que vocês... Que linda que vocês estão vendendo! Como é... Olha que linda essas fotos da nossa fundadora! Essa não é nossa não, essa é minha! Não, mas ela é fundadora da Herreira, né? Verdade! Isso é muito ciumento! Compartilha tantas coisas aí, então. Não, então, olha, viu, Cris? Eu vim trazer reforço. Essa é a turma da IA brasileira. Vendeu? Tá vendendo bastante aí? Estamos vendendo. É. Vocês vendem atacado? Vocês vendem varejo, não? Aqui é atacado. Varejo lá na frente. Olha que lindo! Vendendo bem? Graças a Deus. Olha que beleza. Falaram que vocês não usam IA aqui. Você sabe o que significa IA ou não? Vocês usam alguma coisa? Eu uso. Depois do workshop com a Vanessa. Ah, depois da Vanessa. Estou usando sempre. A Vanessa tem uma pressão danada que ela usa para acordar, para dormir, né? Usa bastante. O que ela ensinou? Mas para argumentar com o cliente mesmo, às vezes a gente olha que lindo isso aqui. A gente pergunta. Esse aqui é até varejo atacado. Olha que lindo. Pelo GPT. Pelo GPT. Legal. Olha esse aqui, que lindo. Dá pra comprar, vou comprar uns aí. Desfoca não, Pedro. Daqui a pouco eu vou te pôr na mão do comercial. Não, né? Fabricação própria, não importa lá, Pedro. Meu, que lindo! Olha esse bracelete. Meu! Caraca! Tem banheiros e banheiros aqui. Aqui já é para atendimento, da casa traz os clientes, e lá mais pra cima lá é o administrativo. E aqui. Mas lá em cima tem uma parte de montagem lá. Ah! Tá. Aê! Já foi na Globo, aqui logo. Vem apresentar. Aê, parabéns, olha que delícia. Tudo bem? O que faz aqui? O que aqui é? Aqui é o departamento mais tímido da empresa. Sério? Não, tá tudo sorrindo. Não são mal-humorados, são só tímidos, né? Não. Conta aí pro Pedrão, o que é essa parte que a gente... O que vocês fazem aqui? Aqui é o departamento de injeção. Aqui é onde a gente começa a... Tá explicando ali, ó. Das primeiras partes da construção da semijoia. Aqui a gente replica a peça-mãe. Aqui a gente replica a peça-mãe em produção, em quantidade grande, em quantidade bem maior. Tadinho, é onde pega é onde a gente fabrica a peça-mãe, corta no silicone e replica ela pra gente mandar pra produção. Aqui é a nossa injetora, aqui é onde a gente injeta a peça em cera.
Olha que legal. Deixa eu explicar o início. Quando a gente começa a fazer uma coleção, o primeiro processo é sentar-se e desenhar aquilo que a gente quer. Como vocês desenham, Pati? Ah, vamos inspirar na África, em peças grandes, no metal. Então a gente começa a desenhar. Feito isso, vai para o desenho em 3D que vocês vão participar. Eles passam tudo para o computador. Terminou de desenhar, eu autorizei o tamanho, a espessura da peça. Eles fazem a borracha da peça, que é isso daqui, o protótipo. Eles desenham na borracha, sabe? O protótipo, a peça está desenhadinha aqui. É um trabalho de um artista mesmo. Ah, eles ficam... Eles têm que desenhar. A peça na mão isso. Na mão, isso é feito à mão. Não é a laser, não. Tem uma prototipagem que sai a serinha. É, a pessoa faz a serinha. Mas depois... Aí, exatamente. Aí é líquida, coloca e a peça fica aqui. Você vai ver lá em cima. Feito isso, sai a primeira peça, vem pra cá. Começa a injeção. Se eu pedir nossa produção, aí eu quero isso aqui, 300 peças. Isso aqui vai pra cá. Esse colar agora aqui, ó, que ela tá fazendo... Ela tem que injetar isso daqui mais de 2.000 vezes para que a gente consiga ter as 300 peças. Então é um trabalho bem manual de quem realmente tem paciência, porque depois que ela faz isso, ela começa a tirar essa cera, a gente começa aqui a dar início ao projeto para fazer a fundição, que é sair daqui e passar para o ouro, ou passar para o latão, ou passar para a prata, depende do metal escolhido. É incrível esse processo. É incrível mesmo. É o mesmo processo de peças, de maneira geral. É. Aí saiu daqui, ela tá injetando, tá vendo? Então um colar, por exemplo, quando eu estava com o colar, que ele tem 7 peças. A produção dele foi 150. 150 vezes 7, ela tem que injetar. Tem que injetar. Então a média de uma produção sair desde a criação é em torno de 3 meses, uma coleção ficar pronta. Uau. Aí saindo daqui, vem pra outra parte. Vamos pra lá! É bonitinha demais, né, gente? A tia. Para tudo! Olha o meu case aí, ó. Ó. Olha o meu case aqui, ó. Você é o cara que eu conto a história pra todo mundo dizendo. Ele começou fazendo amendoim com polvo. Esse é o cara. Esse conversa pra IA todo dia, né? Nossa, aí chega assim nele e ele é tio, imagina assim que mesmo. Olha, depois de tudo injetado lá, pega o bisturi, arruma, vem com o Rubens. O Rubens é esse artista que começa a fazer as árvores na cera. Pra depois vir a fundição, que é tornar essa peça aqui no latão, ou no ouro, ou na prata. Olha, dependendo só do metal. Essa peça, ela já está com cravação. A cravação é feita na cera mesmo. Um por um, pedrinha por pedrinha. E aí ele fica aqui fazendo o dia inteiro essas árvores para ele fazer a função. A função é nesse lugar aqui que a mulher não gosta. Magra, pesada, suja. Olha, uma fundição mesmo. Aqui são os tubos. Ele já começou a pegar aquelas árvores fazendo a inclusão. Ele está fazendo a inclusão. Então, aqui o marginal que ele está fazendo. Quer explicar pra ele esse processo? Uma inclusão do tubo, pega o dedo. Pega aquela árvore, coloca bem perto da franquia e faz a inclusão do dedo aqui nessa máquina. Tá fazendo lá. E aí põe? Tipo, um porcentagem de água e um pote de gesso, ele faz a inclusão e transforma isso aqui em gesso, que depois vai tirar essa borracha e vai picar a cavidade aqui por onde escorre a cera, né? E a gente inclui o metal derretido aqui, ó. Ah, daí vai ter derrete? Como é que... Isso, né? Se você quer um negativo, vai virar um positivo depois, né? É. Ah. Aqui vai pra dentro, ali, ó. Esse aqui vai pra dentro do forno. Aquele forno ali. Aí ele fica por volta de 12 horas. Ah! Aí por volta de 12 horas no forno quente. Aí o que acontece? Essa cera derrete. E mais uma vez forma o protótipo da peça lá dentro. E aí eles tiram. Derrete o metal e começa a fazer a função. Entendeu? Eles derretem essas barras de ouro aí. Cada um pega um. É barra de ouro ou não? Barra de ouro. Ah, eu tava trabalhando até não. Barra de ouro. E aí eles começam, derrete. E ela fica desse jeito.
E aí depois você corta aí aqui. Aí vai cortando tudo, dá acabamento. Aí vem pro acabamento. Ela é bem pesada. Olha! É muito difícil, Pedro. É um processo demorado, meu, artístico. Sabe? É bem artístico. Lindo isso. Olha que lindo isso. Pô, essa visita aqui tem que ser visita obrigatória aqui, meu. E as mulheres ficam malucas. Depois que fica pronto pra comprar. Amém, né? E quanto tempo fazendo isso, pá? Quase 17 anos. E como é que se começou assim isso? Eu antes trabalhei por 5 anos numa empresa de sem joias. Aí eu me apaixonei pelo processo de comprar nosso. Ah! Ah, e daí um forno, porque isso aí também gasta uma energia. Tem que aproveitar, né? Que incrível, né, meu? Primeira vez que ele falou assim, pô, esse negócio de iá funciona mesmo, conta pra ele, mete, fala baixo, chega pertinho. Ele não curtia iá, ele falou, mas estranho não funciona. Como é que funciona fazer uma combinação de amendoim? É uma coisa que não combina um com o outro. Só que aí iá me deu uma receita onde usa os amendoim com uma crocância, uma textura no prato, junto com o polvo. Eu achei fascinante, aí eu comecei, eu sou o... Ah, ele agora é o sponsor da empresa, ele é o cara que fala, usa esse negócio. Que é essa que é a coisa, né? De como é que você faz coisas que era inimaginável antes, né? Sim, é começar a fazer. Começar a fazer, né? Porque tem que colocar dentro da empresa o para ser utilizado, porque se deixar o mercado vai engolir. É, mano. Muito bom. Como é que é teu nome? É Rubens. Rubens? Parabéns, Rubens. Parabéns, mano. Muito bom. No momento que sai da fundição, a gente corta aquela árvore, os metais, né, com uma tesoura pneumática. E aí as peças começam com um polimento grosso, de tirar aquelas rebarbas, as bordas do metal e transformar numa peça que começa a ficar de verdade mesmo. Então aqui eu tenho um polimento grosso, mas também tem um polimento para dar o brilho no processo final. A gente tem duas vezes aqui. Quando a gente sai dali, começa aí com uma parte de montagem, solda, acabamento, etc. Pode entrar, fica à vontade. Tem visita, pode continuar a piada que é todo mundo de casa, tá? Muito bom, hein? Qual que é o assunto? Qual que é o assunto? Inteligência artificial. Que lindo. Olha que trabalho, olha. Olha. Muito legal, hein? Vamos aqui um pouquinho, né? Baixa um pouquinho para mostrar na luz. Vai dar um zoom bem longe pro potecinho. Muito legal, hein, mano? Ele tá montando essa peça. Para fazer uma peça dessa, do começo ao fim, três meses, né? Desde a criação, da criação. Então, três meses. E depois você faz quantas peças você faz de cada? Depende muito do modelo. Tem peça com 1.000, tem peça com 300, tem um bem exclusivo que a gente faz só 100. Depende muito do modelo. Essa daqui é o pra chegar a casa. Essa aqui é o que mais vende. É porque tem cristal de rocha, é um colar delicado, sim. E nós temos peça que a gente vende já há 10 anos. Aí já ultrapassou um número grande. Essa aqui é uma delas? Não. Essa é muito nova. Essa aqui tem só um ano que nós lançamos. Mas é uma peça que eu acho que vai ficar por muito tempo. Vai não. E uma peça que a mulher pode usar pra tudo. É. Não.
Por quê? A gente tem um hábito de ficar mexendo no Excel, fazendo demanda de relatório. É muito de com a mão na massa. Uhum. Vamos lá? Ô, Ben, você que sabe se você tiver programa de qualidade total. Não sei porque que é CP, não. É, planejamento e controle da produção. Oi? Planejamento e controle da produção. Aê, prof! Nada como ter um professor aqui. Todo o controle da produção, qualidade, é tudo aqui. É aqui que o bicho pega. É. Mas ela tem sorte, ela tá grávida, eu não tô podendo acabar com ela. Agora eu tô bem, né? Ela tá me livre. Salvando, tô livre por um tempo. E aí, Yá, te ajudou ou te atrapalhou? Não, tem ajudado. Tem ajudado. E foi difícil pra implantar, pra começar a usar? Tivemos um pouco de resistência. Mas depois foi. Mas depois, alguns ainda... Quanto tempo demorou assim pra... O Alexandre na nossa cabeça... O Alexandre na nossa cabeça, não tem como não implantar. O Alexandre ficou uns 6 meses. Foi no início do ano, até assim, todo dia. Olha isso, vocês têm que ver isso, vocês têm que usar aquilo. Pegava o computador, clica aqui. Por exemplo, eu na criação, né? Ele falava assim, meu bem, tem esse programa, vai lá, ajuda. Eu falei, mas eu que não acho que há. Aí ele, que brinco você quer? Assim, ele jogava lá e eu falei, nossa, você tem razão. Aí ele foi. Mas não foi fácil a gente mudar o nosso mindset. Mas depois que mudou, não pode viver sem. Não. A questão muito é a mente, né? É a mudança de mente. É, né? Agora não fica sem. Facilita não, a vida, facilita, né? Muito, não. Facilita a vida de todo mundo, criação, né? Na criação, é impossível. Ela facilita muito, né? Porque antigamente, pra gente fazer uma criação bem feita, eu viajava, eu fiz uma feira internacional, a gente tem que ver modelos, abrir a mente. Nossa, hoje a gente joga... De eventos. A gente dá aquele tanto de modelo, você pega um, pega o outro. Isso aqui dá pra fazer, isso aqui não dá. É muito mais fácil. A vida agora tá bem mais fácil. Você esqueceu lá. Bem mais fácil. Dá mais para ele? É. Nossa, obrigado, Céu. Obrigado. Esse é meu carregador aqui. Quase prontas, tá vendo? Quase prontas. Meu, que linda. Aí ele vai botar a pedra agora. É, aqui tem pedra, madrepérola. Esse é um colar muito precioso. Tem um aqui, ó. Bonito, esse, hein? Esse rapaz tá gravando. Esse é um colar bem precioso que ele vem... Aqui vem com madrepérolas legítimas que eu trouxe agora da Índia. Então, ele foi lançado há uma semana e ele é a joia mais desejo da Herreira nas últimas semanas. É essa aqui. Vou pegar uma pronta depois para mostrar para vocês. Bonita. Pedrinha por pedrinha, não é? Cacete. Pedrinha é por pedrinha. É um trabalho. Tem peças nossas que tem 800 pedrinha, um par de brinco. Aí você pede vezes 100 brincos. Ele tem que cravar. Milhões de pedrinhas. O Senhor é maravilhoso, ele faz os dons de todo mundo. Não, tem um dom porque eu cheguei meio tarde e queria acompanhar. É. Bem que seu rostinho não tinha visto mesmo antes que chegou. É, cheguei agora. Não sei se ele estava com o lançamento aqui, se você vê. A semana passada nós fizemos com clientes. Tem banda aqui, e aí você está comprando e as clientes precisam fazer muito conteúdo. Ela já desce fazendo conteúdo de fábrica. Isso eu acho que não tem no Brasil. Não tem. Aí a cada evento é uma decoração diferente. Esse evento era sobre a bonequinha de luxo, que era uma mulher que adorava usar só preto e branco. E ela saía pelas ruas de Paris, toda adornada de pérolas com preto e branco, para encontrar um marido muito rico. Tem até um filme. Como é que é o nome do filme, não? Bonequinha de luxo. Bonequinha de luxo. É. Tá no Netflix? Tá. Sim. E por que você pegou essa inspiração nessa? Né? Por quê? Porque ela é uma clássica de pérolas, entendeu? Ela foi uma das mulheres que mais usou pérolas na vida dela. Olha! Ela era linda. E ela só usava pérolas preto e branco. Ela não usava colorido. É, a coleção toda foi preto e branco? Não, a coleção toda foi preto e branco. É minimalista, não? A coleção toda. O que eu tô falando, né? Foi preto e branco. É aquele filme que é. Ele não veio dessa vez no evento. Ah, é uma desculpa, porque agora ele tá nem aí, Brasil. É isso, né? É isso, né? Café da manhã não tinha. Não fala M! Olha que tem outro andar, olha! Que lindo aqui! Essa é minha sala! Que linda!
bem linda, bem maravilhosa. Por isso que nessa parte eu não atuava. Deixa de concordo, já te explicou pra você. Aqui que é o design? É onde começa. Começa lá na minha sala, a gente desenha. O Márcio tá comigo. Quantos anos, Márcio? Volta com os meninos. Eu fui começando há 16, ele veio um ano depois quando eu decidi montar a fábrica, tá comigo. Ele me deixou uma vez por um componente. E ele veio da onde? Ficou fora. Se treinou pediu, tudo aqui. Pediu pra voltar e nunca mais saiu. Tudo aqui. Tudo. Parabéns. Você tem quantos anos? Quando eu saí de baixo, eu aqui não. Ah, legal. Você tem que ser 19, né? Muito bem. 15 anos. Parabéns. Colocando as pedrinhas que vocês viram lá embaixo. O que, que é isso? É um bolinho. Ah, diminuiu os números, vocês verem a peça. Olha! Isso, e esse é um brinco? Esse vai ser um brinco, ó. Tá na orelha dela. Como que é pra ser esse brinco? Uau! E daí daqui... Aí daqui, o Márcio, não pode falar, Márcio. Tô treinando vocês pra falar demais. O André é especial. Daqui com o desenho. A partir do desenho que ele termina, aí vem pra mim que eu mando pra máquina, pra qualquer uma das minhas máquinas. Aí essa aqui eu uso o Viscan, e essa aqui o Chito Box. Que aí ela constrói o suporte pra ser produzida. Tem algum suporte aí? Mostra lá pra ele. Ah, daí imprime isso aqui. Imprime isso aqui. Com um bocado de suporte aqui pra ela não cair na máquina. Uhum. Aí ele vem, dá acabamento nela, coloca jito, pra botar uma borracha. O jito é a parte da conexão onde vai entrar todo o metal lá naquele tubo que vocês viram. Eu preciso de ter algo que conecta pro metal passar, entrar e ir na peça. Quanto mais jito, mais é a chance de dar tudo certo. E não ficar sem metal, porque às vezes o metal entra, ele não completa, isso daqui fica metade, aí a gente perde toda a função. Depois de um dia de todo o trabalho feito, essa peça foi perdida. Então é muito... Tem até esse segredo do design para que consiga... O segredo do design, o segredo desse rapazinho aqui, que também é novinho, tá começando agora com a mamãe, né, filho? Tá aprendendo os novatos. E porque se eles não fizerem muito bem feito essa conexão aqui, né, Márcio? A gente perde. Aí ele tá fazendo aqui tudo. Montando as borrachas. Aí, ó, ele montando as conexões. Como se fossem os dutos, né? Que alimenta do material. Aqui, ó. Sobre o fato de eu guiar dela. Faz as perguntas que você quer. Ela é do comercial. Ela é do comercial. Do comercial. Pergunta como é que foi todo esse processo inicial. Você ia falar. Riviane. Riviane. Então, lá a gente usa bastante o IA, inclusive eu estou esperando algumas liberações, né, Alexandre, de senhas para a gente usar ainda mais, mas é algo que tem ajudado muito no nosso dia a dia, facilita, né, os textos, principalmente textos a gente usa lá, e ideias também de composições, a gente usa bastante aí, ela gosta de fazer muito. Muito bom. Ficou, a vida ficou mais fácil? Muito, muito bom. E não é uma ameaça? Você estava com medo antes? Você estava com medo aí, Não, com medo não, mas a gente fica um pouco resistente. Resistente. Mas depois você viu, você... Amei. Até contas de matemática difíceis eu faço lá. Tipo as contas da sua meta, filho? Tipo isso. Não, mas... Você conta lá. Por exemplo, a gente tem uma premiação que é de acordo com o que a vendedora vendeu. Aí eu jogo lá, a premiação tanto, de acordo com o que cada vendedora vendeu, qual que seria a porcentagem de cada uma, que é uma conta difícil de fazer. E aí foi super fácil, 5 segundos. Ah, é? Aqui também tem. Você não vai acreditar. Recursos. Eu trouxe todo mundo. Boa, boa. Tudo bem? Vocês são do RH? Bom. Como é que a inteligência artificial ajuda na cultura da empresa? Então, nós estamos trabalhando em questão de começar a liderança. Então, devagarzinho, a gente foi trazendo para nossas reuniões de
de melhorias, o que a gente poderia trabalhar, descer isso pro time. Começou com a liderança. E aí a liderança foi comprando a ideia, devagarzinho todo mundo começou a implantar e hoje a gente não fica sem mais. Todo mundo utilizando o tempo todo. Inclusive tá aberto. Não me deixa mentir, meu assistente tá aqui trabalhando comigo. Qual que se usa? Eu uso o GPT mesmo. O GPT, é, tudo seu GPT. GPT, sim. Aí a gente foi criando aqui uns assistentes, né? Você que fez assistente ou... Não, isso aqui tem muito trabalho, porque aí as lideranças também foi criando aqui dentro, o Alexandre nos ajudou muito no início. Ah, o Alexandre fez assistente depois... E qual que é o processo? Aí a gente foi aprendendo a criar, e aí eu criei o meu, tô implantando, tô trabalhando ele aqui para mais voltado para onboard. Onboard da pessoa? Sim, a pessoa entra e ela se pergunta, né, e agora, pra onde eu vou? Então começa a perguntar e ele vai trazendo informação. E no onboard, como é que você faz pra dizer que tem? Porque a cultura tem o comportamento, tem a parte hard skill, que é o que usar isso aqui. Como é que você faz pra ela quebrar a barreira do uso desse negócio? No processo de ambientação mesmo, a gente mostra, olha, nós temos isso pra ser trabalhado. Entra lá na internet, dá uma olhada, então a gente vai orientando. Sem ser top down. É coisa assim, é dia a dia mesmo, não tem segredo, né? Tem que ir botando, usando, cultural. E coloca pra usar, e a pessoa vai tirando dúvida também, vê que é legal, às vezes volta. Oi, gente, boa tarde, tudo jóia? Né? Não, a gente atrapalha mesmo, fica. Você também é da onde? Tudo bem? Qual é a área que você é? Explica. Eu sou fotógrafa e editora de fotos, né? Aqui. E é isso. Você usa o Uso bastante. Como é que você usa? A gente usa, eu uso mais no Photoshop, né? A gente usa em relação a regenerar o fundo, a estilo, foto estilo também. A gente cria bastante fundo também para foto estilo com a inteligência artificial também. E depois que se usou, como é que você acha dessa relação, o teu relacionamento com a IA? Você ficou mais curiosa? Você descobriu alguma coisa com você mesmo? Facilitou bastante, né? O dia a dia, assim. Agilizou o trabalho. Em relação à questão mesmo assim de tirar elementos de foto. Antes era horas. Se, por exemplo, você está fotografando, fica um tripézinho, alguma coisa de cantinho, aí você ia lá manualmente tirar, né? Aquele paintbrush. No carimbo, tirava tudo. Agora com a inteligência artificial, você só circula, né? Coloca lá retirar e retira. E qual ferramenta que se usa para fazer isso? Eu uso a inteligência artificial do Photoshop. Photoshop? Isso, do Photoshop. Photoshop. Isso. Muito bom. Show. E você que está usando, você usa? Parabéns. Não, esse daqui é um ponto eletrônico só. Ah, é o ponto eletrônico. Sim. E você mas que eu parceiro? Ainda fico mais com a parte de departamento pessoal. Ah, tá. Nunca mais vou focar nas novas. Muito bom. Quais pessoas vocês têm aqui? É, olha aqui. Vocês é que veem o preço? Sim. Vocês que fazem o preço das joias? Exatamente. E usa IA e usa... Vocês usam inteligência artificial para fazer isso? Não. Até o momento usamos sistema Samkia, como sistema de produção e como de rodada. O produção é onde fica inserido toda a formulação do produto, pode ser inserido banho, custo de mão de obra, pedra, zircônio, tudo bem lá pronto. Após isso, eu passo para a diretoria, nossa diretora comercial, que hoje é a Patrícia. Parte dentro desse custo ficou esse, ela vai lá, aprova o preço e esse trabalho é manual, que é inserir o custo dentro do sistema e assim sair o processo de etiqueta, de captação. Embalagem, direcionar para os dois pontos de venda, como São Paulo, Mato Grosso, Tocantins, Pará e Minas Gerais. Então, o preço é uma coisa que você tem que fazer passo a passo e não tem inteligência, é coisa muito, muito precisa. Hoje eu uso a inteligência artificial para criar texto. Texto. O feedback para mim é muito bom, você pode jogar lista, eu jogo tudo hoje. O que eu preciso falar? Qual que é a temperatura daquela pessoa durante o dia? Você faz isso. Aham. Uhum. Aí eu monto. O que ela me auxilia? Aí lá eu vou ler. Pra trazer uma comunicação mais assertiva com a minha equipe, dentro do perfil daquela pessoa. Muito. É isso que eu mais utilizo até a judicial. Foi uma coisa que eu fiz aqui e super deu certo. E eu passei pras demais. Melhorou bastante depois que você conseguiu. Melhorou, muito exatamente. Bom. O estudo da inteligência emocional, junto com a inteligência artificial, pra mim tem me ajudado muito. Muito bom, beijo. Parabéns. Obrigada. Oi? É, oi. Pedrão, essa é a que mais usa. Olá. Conta o processo. Socorro, Deus. Meu, que maravilha. Chegamos num lugar aqui mais iluminado. Chegou. Uau. Aqui? Hã?
faz a montagem, como é que ela pensa. Olha que lindo! Como é que ela pensa na coleção, na narrativa, nos textos. Da... Você já é famosa! Sim. Ah, perfeito. Usa ou não usa? Usa ou não usa? Como é que você faz a montagem do ensaio? Como é que é a temática do ensaio, a descrição do ensaio? Explica. Fazer pra tudo. Que lindo, hein, meu? A gente faz toda a montagem, toda a ideia, né, pelo ChatGPT, a gente joga lá mais ou menos a ideia do que a gente quer, do que a gente precisa, mais ou menos do que é, a coleção foi, no que a coleção foi pensada, foi desenhada, e aí ele manda tudo pra gente. É, como fazer as poses mais ideais, os vídeos, é, cores, roupas, ele dá toda a descrição do que a gente precisa seguir para ficar um ensaio perfeito. Teve um ensaio que a gente usou o ChatGPT junto com o Midjourney. A gente pediu o ChatGPT para dar ideias de cenário pra gente, né? Aí a gente pegou o que o ChatGPT sugeriu pra gente, fez um prompt, jogou no Midjourney e criamos um cenário pra gente fazer o ensaio. Aí a gente fez, né, com texturas mais fluidas, aí a gente mandou imprimir essas texturas que a gente criou pelo Midjourney e produziu o ensaio em cima do que a gente conseguiu criar pelo Midjourney e pelo ChatGPT. Fantástico. Eu falava, bom dia, vocês já usaram o ChatGPT hoje? Bom dia, vocês já criaram o Midjourney hoje? Muito bom. Chegando, entra lá. Controladoria! Essa é a proprietária da empresa. Tudo bem? Tudo jóia? Tudo bem? Estou filmando aqui, não vou mostrar os números, vou tirar aqui os números. Tudo bem, prazer. Tudo de São Paulo pra cá. É tudo o pessoal que quer investir, se abrir na bolsa, ações, a gente vai tudo investir. Aqui já é um pouco mais da sua área, que é toda a inteligência do mercado. Dados, tudo que vem do sistema ERP, são os dois que sabem o que acontece. Desde a entrada do insumo que vai para a fábrica até a contabilidade final. A gente podia até fazer. Então, ali eu olhar os dados e falar, bom, o que é que dá para fazer isso? Por exemplo, aonde que está vendendo mais joias? Será que eu tenho na Confi? Isso deve ter, né? Porque tem os clientes, tem, tá? Tem, conceito, você tem toda essa informação. Eu vou classificar. Né? Nós, por exemplo, comercializamos muita coisa que o e-commerce é bom. Mas você pode ter dicas de da onde que tem mais entrada desse tipo de joia. Tipo de produto, sim. E aí você pode até focar, né? Sim, mas... você manda o relatório pra gente, pô. Vamos mandar. Depois eu explico para vocês que relatório que ele tem. Mas aqui é o Sankey, que é o nosso sistema, por exemplo, acabou de lançar a pergunta natural. Eu nem vi, não sei se você viu, se está funcionando, para você perguntar para o relatório, olha, como é que foram as vendas? Quanto que esse vendedor vendeu? E não precisar mais sofrer tanto com que demandar um SQL e ele... Tá funcionando? Ainda não está 100% por causa das nossas particularidades. Estrutura de dados. Porque a gente, tudo tem que ter uma... A gente costumou a vida do Sankey, que a gente falou, não dá pra fazer desse jeito, porque a gente é um pouco diferente, então a gente fez muito personalização. É lindo quando se vê, mas aí você tem que trazer uma prática e adequar essa... É a lógica, não tem, não é... Não é no... Lembra do Alex? Que fez o nosso case hoje na filha, você tava de Covid, bem, né? Você lembra? Sim, é só lembro demais. Eu lembro dela. Alex. Agora ele veio aqui, ó, tá com esse negócio aí. Eu fiquei online de casa. Aqui é só. Mas a CPD é só da... Bonito do que eu imaginava. Muito mais bonito. É mais bonito do que eu imaginava. Ficamos felizes. Então, temos a mata. Quanto tempo você está na Herrera? A Herrera é fundadora. Quanto? 16 anos. Você é fundadora, então? Sim. Você é da... Ela é sócia. Mas é sócia, irmã, não? Não. Sócia. Você tem uma carinha parecida, né? Parecida, é convivência. Parece, né? Eu queria perguntar se eu enchi muito o saco pra falar de IA aqui. Tudo bem aí? Tudo bem. Muito bom. Dá um tchauzinho aqui. Não podemos entrar aqui, tem números, né? Muitos números. Tudo bom? Mexendo muito nas redes sociais? Bastante. Fazendo? Tá aí, vem. O mais inovador desse mercado do país é esse cara que é. Ele sempre incomoda e fala, ó, tem uma impressora 3D melhor que aquela outra lá, né? Ele é funcionário ou fornecedor? Ele agora tem a empresa dele.
Ficou pequena a empresa pra ele, né? Ficou não. Mas ele começou a trabalhar aqui como funcionário, isso? Ele tinha uma fábrica, a gente juntou a fábrica, ele passou acho que uns 10 anos aqui e depois ele foi pra outra. Então, por exemplo, tudo que a gente tem de pedido de ouro, de joias, a gente passa por Henrique, que é um processo de fábrica um pouco diferente. Então ele também é um parceiro de fabricação. Sim, mas manufatura. Ele é um cara que entende de fabricação em si. Então o que o Henrique teve grande participação na empresa? Quando estava todo mundo fazendo o básico e falava, olha, podemos fazer isso diferente, melhor. Eu também tenho um comportamento inovador para a área fabril. Para usar a ChatGPT, eu não sei. Só para sacanear e perguntar aqui se ela conhece o Mário, né? Certeza. Por enquanto, não. Também. Produção de conteúdo é uma das coisas principais da empresa. Se a produção de conteúdo que está envolvida, CEO da empresa, parar, as vendas caem no dia seguinte. É o que a gente chama hoje economia da atenção. Né? É, total. Sim, nós temos a economia da atenção. Ou você produz conteúdo para engajar e ter atenção, ou você está fora do mercado. É, não é a foto bonita. Por isso que a história da imersão, isso aqui, quando você traz a imersão, você aumenta a atenção, né? Então, por exemplo, imagina o que uma Big Tech está investindo para conseguir travar você dentro de um ambiente que tem pouca interatividade com o externo. Uhum. Porque você, quando está com atenção, você consegue tracejar um consumo ali, uma trajetória do cliente. Agora, quando ele está disperso, haja energia para você trazer o cara para ele consumir. Uhum. Então, a briga é a atenção. Aí, quando você tem uma rede social, o que ela te faz? Pô, gera conteúdo para você ter audiência. E aí, as empresas todas precisam gerar conteúdo para ter mais audiência. Sim, e o que mudou, por exemplo? A produção da CEO da empresa mostrando o produto dá um resultado 5 vezes maior que qualquer. Que é mais genuíno, né? É a personificação da marca. Não tinha, ela vende muito que a CEO fazendo uma narrativa do produto, que ela fala da vida dela e as pessoas se conectam. Ou seja, como ela acordou, levou o cachorro, buscou meninos na escola, estou aqui e olha que peça linda que é fabricada aqui. Olha aqui, estou com tal pessoa que fabrica, faz a pessoa, tira um café, entra aqui. Então todo mundo entra nesse contexto. No meio tem o produto. É aí que eu falo que a gente pode ir muito além do semi-joia, porque a nossa conexão é com o nicho do mercado. Sim. As pessoas, principalmente mulheres acima de 30 anos, que estão numa classe média alta, que tem um pouco de elegância, sofisticação, e que não se conformam com qualquer commodity, coisa básica, que é o tipo de posicionamento da herreira da loja, coisas um pouco mais sofisticadas. A marca é muito mais um canal do que produto. É. Tanto é que a gente, quando viu, a gente traz bolsa, entramos em segmentos de embalagem, óculos escuro, etc. Porque tudo isso vai junto. Já tá vendendo isso aí também? Aí uma dessa você coloca um produto que não tem nada a ver, como por exemplo, o produto que limpa prata, que vai junto. Quando você vê que tem um produto que limpa prata, você descobre que elas gostam de decoração. Nossa, então pode ir uma bandeja de decoração, porta-retrato. Você só tem que tomar cuidado para não perder totalmente o foco. Mas o mais importante que está é o canal. Conquistou o canal e tem relação com esse canal. Você inclusive colhe o que vocês querem, o que seria legal. Vê uma decoração dessa aqui, a gente pode trazer alguma coisa que tenha a ver com essa decoração e vai vender para o público mesmo. A gente entende que o ticket é do cliente, o ticket não é do produto. Se a cliente faz isso, ela vai sair daqui e vai comprar outra coisa em outro lugar, mas é a mesma. Nunca é conexão PJPF. PFF, com certeza. Obrigado, honrado por recebê-los aqui. Olha que lindo! Na pandemia, a gente não tinha varejo, só revendedoras. A gente tinha uma crença limitante que se a gente colocasse varejo, as revendedoras não iam gostar, tipo assim, tá colocando concorrência. Perfeito. São canais bem complicados, né? Que atritam muito. Perfeito. Porque a revendedora se sente ameaçada. E aí, na pandemia, a gente viu a necessidade, porque as revendedoras ficaram muito em casa, não tiveram muita força, tem que abrir, né? Pro canal. Emocionalmente abalada demais, e eu fui pra internet, fui fazer lives e tudo mais. E aí foi onde a gente foi fazendo muito cliente de varejo. Perfeito. A partir de hoje, nós vamos abrir uma loja de experiência na fábrica. Ótimo. E nós vamos começar lentamente esse processo, até elas entenderem que não é uma concorrência. E sim, um outro braço que as ajuda bastante a vender. Perfeito. E aí comecei, enfrentei uma guerra feia na pandemia com essas revendedoras. Hoje elas amam, elas vêm aqui pro showroom, elas adoram o marketing, porque quando a gente faz o marketing do nosso varejo, elas também colhem esse fruto. É a força da marca, né? Se complementando. Sim, pelos canais. Exatamente. É. Essa loja, ela fez 2 anos só. Essa loja aqui, ela fez 2 anos. Agora
a gente pode partir para abrir as franquias e para abrir outros varejos. E elas podem ser compradoras, elas podem ser donas de franquias, né? Para multiplicar franqueadas. Podem ser as franqueadas, né? Existem alguns canais interessantes quando eu trabalhei na Buda, naquela época, e não tinha loja própria. A primeira loja foi no Paraguai, que era o mercado que eu atendia. E o medo de abrir no Brasil era justamente isso. Eles tinham muitas multimarcas que eles vendiam. Então eles tinham receio de abrir a loja própria da Budalina e matar o próprio canal. Quando tomaram a coragem, na verdade ampliaram as vendas nas regiões onde eles tinham a loja própria. Porque a força da marca também amplia. A força ampliou muito. E aí o que eles fizeram? Escolheram alguns clientes regionais para serem os franqueados das primeiras lojas. Então aquele lojista que era grande em Goiânia, por exemplo, foi o primeiro lojista a ter uma franquia da Budalina em Goiânia. Porque daí tu complementa e amplia o canal. Amplia canal, amplia a força de marca. Elas tinham tanta crença limitante que elas compravam a coleção, elas tiravam a etiqueta, arrancavam, jogavam fora, para cliente não ver a marca, para concorrente não ver a marca. Entendi. Depois que nós entramos com a nossa loja de experiência, eu fiz um trabalho na internet de rede social, o cliente fala, eu quero Herrera. Perfeito. Se não tem etiqueta, ele fala, cadê a etiqueta? Essa é a tua força. Porque nós estamos agora passando por um... Esse foi um ano... Eu falo que esse foi um dos anos mais difíceis como empresária, porque a Herrera, graças a Deus, ela criou hoje dentro do Brasil uma força muito grande de design. Então a gente está sendo muito copiado pela China. Se você for no 25 de março, você encontra 30 lojas que a coleção principal deles são as réplicas de Herrera. Olha, parabéns, hein? Por um lado, parabéns, né? Mas, não, é mas eu tive que apanhar para aprender a lidar agora com esse mercado. O que fazer? Então sai um colar nosso para um ticket médio, vamos colocar de 400, vem da China de 200. Sim. Mas assim. Mas eles fazem isso, não consegue acompanhar o teu tempo. Não, isso não. Não consegue. Você lança primeiro. Eles me atrapalharam é na questão do tempo do produto, né? Porque, igual eu te disse, tem produto que a gente fica 10 anos fazendo. E agora? Teve alguns produtos que eu não consigo mais fazer porque realmente estou muito, sabe? Entendi. Então eles atrapalharam nisso, o tempo do produto. Mas agora eu lanço mais, a cada 45 dias eu estou lançando coleções menores em grandes velocidades, porque aí eles não conseguem. Temática, né? Que nem a de Paris, do filme. Exatamente, eu também estou fazendo isso. Tem que fazer um stream daqui a pouco. A gente vai aprendendo a viver, né? Cada ano o mercado pega uma, né? O empresário, a vida a gente fica melhor, né? Muito bem! Quer falar alguma coisa? O computador dele? Fica aí, criando. Eu vou te mostrar como é que cria rápido. Colocar lá nos prompts, de repente começava a sair tudo dele. Enquanto vocês vão aceitar, vocês vão ficar devagar desse jeito. Olha aqui, todo mundo. Ai, meu Deus, que medo. Deixa eu entrar, vou aqui medo. Finge que você tá vendo IA. Finge da IA. A pessoa tava assim aí, ela viu, Richard? Tinha a minha chat GPT aberta lá, né? Só pra mostrar. E aí outra coisa que depois ele aprendeu, é quando o pessoal começou a pegar, né, amor? Nunca vou esquecer disso, você montou a Cristal. A Cristal, e aí você falava pra elas, faz pergunta. Aí o pessoal começou a ficar mais leve, ia lá e fazia pergunta do jeito deles, nos prompts, na Cristal. Só que era a senha dele, então ele sabia tudo que todo mundo tava procurando. Tá perguntando errado, porra. Aí ele ia lá no WhatsApp do outro e falava assim, tá tudo errado. Dessa forma que você tá colocando, você não vai conseguir nada. Vocês têm que entender a escrever direito. Aí eu, meu Deus. Tem ensinado engenharia de prompt pra ela. Não, mas é antes de engenharia de prompt. É antes. É de pensar. É, ele falava assim. Qual é o seu problema? O que, que você tá precisando? O que é legal? É a argumentação de venda? Não, a gente tinha que treinar, porque os meninos precisam saber mais de argumento, precisam saber mais de pedra, de onde vem. Eu mostrei. Olha, tudo sobre pedras, tudo sobre moda, tudo sobre metal. Esse é o material que vocês estão querendo montar, que aí a pessoa fala, vai precisar montar um treinamento para a equipe, porque o treinamento é online. Você vai perguntando o que você quer saber e aí pode ser que todo mundo venda. E aí eu sei que eu vim tanto que deu indigestão. Porque como o negócio é muito poderoso, qualquer coisa que elas me demandavam praticamente, tirando vender, que aí eu discordo completamente da menina mesmo, que é venda, é pessoas, é relação. É, o resto eu resolvi entregava. Financeiro, entregava o RH, entregava o processo de criação de joias. E aí, meio que, não sei o que é a reação que acontece com vocês, que era medo ou é resistência. Mas hoje eu vejo que se vem força demais, a natureza nossa é fazer uma força contrária e falar, peraí. É uma forma de se defender. O ser humano, ele, quando ele não dá conta, ele geralmente ele se defende. Tem medo, ele se defende daqui. Eu falo que eu, como esposa, que não era colaboradora,
Você já ficava nervosa? Pedro, eu chegava em casa, ele falava assim, você já fez as perguntas do dia hoje? Quantas perguntas você fez? Ai, que neurose. Você fez na IA hoje? Fez isso de casa. Eu não dava com digitar direito, porque eu começava a digitar. Ele, não é assim que pergunta. Pensa, calma, pensa, como que pergunta. Eu já tinha medo, eu tinha pânico dele, pânico. Eu me sentia tão burra. Era uma fase que eu falava, meu Deus, não tem como não fazer, né? Eu sou muito boa. Mas faz parte da jornada. Eu sou muito. Com certeza. Ele fala, você não é boa, você tem aprendi. Que pensar. Você tem que abrir sua mente. Aí depois passou, graças a Deus. É aí que acontece quando o pessoal fala que vai vir e ano que vem a gente vai precisar de renda universal e vai acabar. O Alex está ali para falar sobre mainframes, ou seja, computadores super antigos, programação super antiga que ainda estão nos bancos até hoje. Não dá para transformar tudo do nada. Então, se você forçar as pessoas fora do tempo natural dela, você consegue acelerar um pouquinho. Mas impor só enquanto você estiver ali. Para mim, o exemplo que convence. Então, como gestora de vendas, eu chego com calma, gente, tem algo muito bom para nós, vocês veem como vai funcionar legal. Vou começar a fazer, vocês acharem que é interessante, então você começa a fazer ali, a pessoa já começa a... Nossa, eu acabei de fazer uma venda através desse app. Fiz outra. Gente, eu converti, eu saí de 4%, de uma conversão de 4% para 20%. Aí a pessoa, então eu quero, né? Peraí, eu vou colar nela, ela é sucesso, eu vou colar sim. nela. Mas se eu chegar como gestora de venda dizendo, é para fazer desse por... jeito, eu travo a equipe inteira. Eu tenho isso até em casa, nossa tá filha é assim, né? Eu sou assim. Isso é assim. A nossa filha é assim. De dentro para fora. A liderança. A Patrícia se liderança. Volta. Não pode ser chefe, tem que ser líder. A mulher está na frente. Você está mostrando a língua. Você não pode mostrar a língua para mim. Vai de castigo. Mas é bacana ver a cultura que ela tem um estilo como CEO, de que não gosta de ser pressionada, mas gosta do exemplo, e a empresa inteira, praticamente, tem a mesma arte. Então, entendendo a cultura da CEO, que é da mesma maneira. Se ela falar que é para usar e que faz sentido e demonstrar que aquilo é interessante para a vida dela, o resto usa como exemplo e começa a usar também. Muito alguém que vem de fora impõe, ou seja, é cultural muito mais que tecnológico. E este, com muito orgulho, terminando a nossa expedição em Goiânia com essa turma que eu chamo de crema de la crema, dentro de onde tudo isso começou. A intenção de colocar IA generativa dentro de uma empresa tradicional, sem precisar falar de tech, entendendo que isso é cultural. Estou aqui com o time, com muito orgulho, e vou ensinar um pouquinho sobre cultura para o time da Herreira, que usa IA, que me deixou orgulhoso. Todos os departamentos, né, Pedrão? Sim. Não teve nenhum departamento, desde do suprimento da fábrica até o comercial, que não disse que já está usando, que sabe o que é. Um ano de trabalho cultural todos os dias. Então eu vou explicar para elas que é o seguinte, ó, tá vendo aqui? Uhum. Então escuta, 3, 2, 1 e... A nossa equipe de criação se reúne e coloca as ideias nos papéis, sempre entendendo também a persona das marcas e a necessidade do mercado brasileiro. Depois de criar os rascunhos das joias, esse desenho vai ser passado a limpo e receber uma descrição técnica, e será entregue aos nossos modelistas 3D. São eles que vão dar a vida para a peça, através do nosso programa Matrix. Depois do desenho 3D ser aprovado e finalizado, vem um processo de prototipagem, que para ser concluído demora em torno de 7 a 12 horas. O que é uma prototipagem? Thank you.
Após todos os tubos de gesso serem concluídos, levamos ao forno em 750 graus, que é onde acontece realmente o processo de fundição, que leva em torno de 14 horas para ser concluído, onde a cera derrete e o gesso já endurecido toma a forma da peça que estava ali.